bom. Isso é bom. Isso é bom. Hoje eu quero namorar. Isso é bom. Isso é bom. Isso é bom. Hoje eu quero namorar. Sondas, ah ah. Sondas, ah ah. Pessoal, bem-vindos a mais um vlog. Hoje estamos aqui no Reguengo. Temos o baile da Pinha, como podem ver. Está a Pinha ali, já pendurada. Como viram, já tenho o som feito, já tenho tudo pronto. E agora vamos jantar e vamos começar o baile. Ora então, boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao baile da Pinha, aqui do Reguengo. Sou Nuno Florindo, quando é prazer estou aqui mais uma vez. Vamos lá então começar o bailarico, para a malta animar, para a malta aquecer. Vamos lá. Toda a malta gritou, até o bar ajudou, aperta, aperta com ela. Ela nasceu no lugar, o povo todo a cantar, aperta, aperta com pessoal, quero-vos informar que estão abertas as inscrições para a série da Pinha. Portanto, pessoal, tudo a inscrever-se. E agora a próxima música vai ser para os reis do ano passado dançarem. Vamos lá então. E viva o rei, viva a rainha, e viva todos com prazer. Uma festa como esta, igual a esta, o Reguengo não volta a ter. Viva o rei, viva a rainha, e viva todos com prazer. Uma festa como esta, igual a esta, o Reguengo não volta a ter. E viva os reis! Eu duvido que você não me ame. Eu duvido no calor dessa cama. Eu duvido que seus sonhos não chamam por mim. Acredito.
Olá, boa noite. Espero que se estejam a divertir. A festa ainda não acabou, mas vamos já sortear a nossa pinha. Tenho o António aqui no meio da sala, que vai dar um número a cada casal que eu chamar. Peço-vos que não puxem com força, porque o objetivo não é tirar a fita, nem tirar mais nada. O número sorteado está dentro de um envelope, dentro da pinha, que me será dado, e a partir daí vemos que número será sorteado. O número 18, Tosé e Alice. E por fim, o número 20, Ana e José. Ora então, agora vamos dar aí um passinho de dança, sem mexer muito para não abrir nada. Depois o Nuno faz a contagem decrescente e podem puxar, sem força. Só quando eu disser. Vamos lá. Está tudo preparado? Vamos lá! Um! Dois! Dois e meio! Três! Fecharam isto tão bem que isto agora ninguém sabe quem é que vai sair. E o vencedor é... Número 1. Joana Figueiredo e João. Eles têm idade para serem reis. Isto não é uma idade mínima. Ora, um forte aplauso. Vamos lá, pessoal. Então, os reis já sabem dançar a valsa ou não? Já, ainda não aprenderam? Vão aprender agora, de repente. O pinguim se calhar sabem. Não, mas agora não. Não há acesso ao pinguim. Tem que ser a valsa. Vamos só esperar que o António ajeite ali a pinha. E já vamos então à valsa para os reis. Pronto, temos a pista livre. Vamos lá à valsinha para os reis. Para os mini reis. Podem se juntar aos reis, vamos lá. Forte aplauso para os reis, vamos lá. Yeah.
Bom pessoal, esse foi o Baile da Pinha aqui no Reguengo. Tivemos uns mini reis muito engraçados. E agora vamos à parte pior, que é arrumar aqui o material todo. Vamos a isto. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. Hoje eu quero namorar. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. Hoje eu quero namorar. Pessoal, hoje tenho companhia aqui a carregar as coisas. Está cheio de borboletas. Vejam só. Está cheio de borboletas. Isso é bom. Isso é bom. Isso é bom. Hoje eu quero namorar. Isso é bom. Isso é bom. Bom pessoal, vocês já me pensar que só sei é tocar e comer. Mas isto são 4h30 da manhã, com as coisinhas já arrumadas. 4h25. Esta bifana, esta hora, sabe mesmo bem. Isso é bom, isso é bom, isso é bom. Bom pessoal, já estou em casa, são 5h30 da manhã. Portanto, a vida do músico é assim. Espero que tenham gostado de mais um vlog no canal do Nuno Florindo e pronto, e até um próximo vlog, até um próximo vídeo. Beijinhos e abraços.